Não, não é nem isso, cara. Você vê que foi uma questão da evolução da televisão. Veio o Emerson, que eu acho que é o cara que botou o ovo em pé, saiu do Brasil, foi para lá, ganhou Fórmula 4, Fórmula 3, foi para Fórmula 1, foi campeão de Fórmula 1. E fazendo tudo isso, eu não considero ele como o melhor piloto, porque se você assistir as corridas dele, ele fez uma volta mais rápido, uma pole position, duas pole positions, e o resto tudo ele largava em sexto, em sétimo, quebrava todo mundo e ganhava a corrida. Então não era um cara determinado que ia lá e ganhava tudo, mas é o cara que botou o ovo em pé. Depois veio comigo lá, a televisão foi um problema, e no Senna a televisão explodiu, isso, aquilo, aí teve toda a Fórmula 1 explodiu, a televisão, isso, aquilo. Cada um tem uma característica diferente. Eu adorava desenvolver as coisas e ganhar com as coisas que eu desenvolvia. O Senna adorava ir para o time mais forte. Ele queria ir para o time mais forte. Ele achava que o time ia ganhar e ia para lá. Entende? Eu nunca na minha vida ia provocar um acidente para ganhar nenhuma corrida, nenhum campeonato. Campeonato de Fórmula 3 ele ganhou, o cara ia ganhar o campeonato, ele foi lá e atropelou o cara. Fórmula 1 ele fez, não, eu não arriscaria minha vida nunca para ganhar um campeonato. Minha vida vale muito mais que o campeonato, porque ali ele podia virar de cabeça para baixo e morrer ali mesmo. Então cada um é do jeito, cara. Cada um, sabe? E ele gostava de aparecer, gostava de estar na mídia, gostava, como o Emerson gosta e eu não gosto.